Olá, meus amigos, Deus abençoe a todos vocês, em nome do Senhor Jesus. Gostaria de dividir com vocês uma experiência que eu tive na minha própria vida e que vem confirmar o que está escrito na palavra de Deus. Jesus disse assim: dai e ser-vos-á dado. Boa medida, recalcada, sacudida, verdadeiramente se transbordarão. Quando a gente fala em dar, quando Jesus fala em dar, quando a Bíblia mostra que nós devemos dar, ensina-nos a dar, logo vem aquele pensamento maligno, da malícia, do coração indigno. Os maliciosos pensam logo em dinheiro. Os maliciosos pensam logo em ofertas, dízimos. E pensam que os dízimos e as ofertas são capazes de comprar, de se trocar pelo que Deus tem oferecido, pelo que Deus tem nos dado. A Bíblia fala que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, o seu único Filho, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então, quando a Bíblia fala em dar, quando Deus deu, Ele não deu qualquer coisa. Ele não deu algo que poderia ser rejeitado, recusado. Porque o que Ele havia dado, o que Ele há dado, o que Ele tem dado, é o melhor. Não tem nada melhor do que o que Deus nos deu. E essa é a razão do porquê muitas pessoas, infelizmente, muitos crentes, talvez você seja uma delas, um deles, muitas pessoas dizem assim: a minha vida é insossa, a minha vida não tem sentido, eu não quero mais ir em igreja nenhuma, eu quero ficar em casa, eu quero ser um desigrejado. O diabo inventou essa palavra, desigrejado, e está aglutinando um bocado de gente que ficou algum tempo na igreja, mas a igreja não entrou nele, o altar da igreja não entrou nele. Eles ficaram na igreja, mas eram como dracmas perdidas. Então, estão desigrejados. E essas pessoas entram na internet, nas redes sociais, e procuram, obviamente, procuram uma palavra, mais palavras, para confortarem suas vidas, trazerem fé para dentro de si. E é para essas pessoas que eu quero falar da minha experiência pessoal. Durante mais de um ano, todos os meus 18 anos, na idade de 18 anos, até antes um pouco, eu vinha aceitando Jesus na igreja. Pregava sobre Jesus imediatamente, com medo de ir para o inferno, eu aceitava Jesus. Mas fora da igreja, eu vivia a minha vida sem considerar o Senhor Jesus como primeiro na minha vida. Essa era a realidade. E durante mais de um ano, eu fiquei levantando a mão, aceitando Jesus, mas não entregava a minha vida, eu não dava a minha vida para Ele. O que que acontecia? O que que aconteceu? Nada. Nada. Eu recebia informações, boas informações,
mas aquelas informações não se materializavam na minha vida, não refletiam na minha vida. E eu creio que isso deve estar acontecendo com muitas pessoas, inclusive muitos que estão aqui agora participando desse live. Você só quer receber. Você só tem pensado em receber. Eu estou me referindo às pessoas que estão vivendo assim. Obviamente não são todos. Mas há pessoas que dizem, eu não recebo o Espírito Santo, eu já fiz isso, já fiz aquilo, já dei oferta, já orei, já jejuei, já fiz isso, mas ainda não recebi o Espírito Santo. O que você acha? Por que não recebeu o Espírito Santo? A culpa é de Deus? A culpa é da palavra de Deus? A culpa é da Igreja Universal ou da palavra de Deus? Não, a culpa não é de ninguém, a culpa é sua. A culpa é sua. Você tem que saber disso, você é culpada. Por quê? Porque você não entregou, você não deu a sua vida, por isso que você não recebeu o melhor de Deus. Você quer o melhor de Deus, mas quer dar o que resta da sua vida. Não funciona. Não funciona. Não vai. Quando a gente fala em dar, as pessoas maliciosas pensam em dinheiro, pensam em oferta, mas dinheiro é porcaria, é de papel, é papel. Que te dá o poder para comprar isso, comprar aquilo, mas não te dá o poder para você comprar a sua salvação. Não te dá o poder para você entrar na eternidade, viver a eternidade com o Altíssimo. Não, não dá não. Só tem uma coisa que faz você adquirir o reino de Deus. O reino de Deus. Não é o reino desse mundo, não é o reino do Brasil, que muita gente fica brigando pela presidência. Pelos reinos desse mundo, ficam brigando, os políticos ficam brigando, se matando por causa dos reinos desse mundo. Mas Jesus promete o reino de Deus para você, para mim, para todos nós. É chegado até vós o reino de Deus. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça. Então, Deus quer lhe dar o melhor, mas você fica com a visão miúda, pensando no mais insignificante, que vai ficar por aí. O que Deus nos quer dar é para toda a eternidade, não é para viver uma vida de 50, 60, 100 anos, ou pouco mais. Não! O que Ele quer dar e o que Ele nos dá é para toda a eternidade. E você que está me assistindo agora e tem a sua vida definhada, mesquinha, miudinha, infeliz, você tem uma vida desgraçada, essa é a palavra, desgraçada. Mesmo que você vá na igreja, você dá oferta, mas você olha para si, você olha, se olha no espelho e você vê, poxa, eu não sei nem por que eu estou aqui, não sei por que eu estou vivo, não sei para que eu vim a esse mundo. Eu não pedi para vir a esse mundo, você diz. Mas está aí, você é uma pessoa cuja vida é insossa, tem sido insossa, sem graça, sabe por quê? Infeliz, depressiva, sabe por quê? Porque você não tem dado, você não deu a sua vida para Jesus, você não colocou o seu coração no altar, você não colocou a sua oferta maior, que é a sua vida. Deus amou ao mundo de tal maneira que deu a vida do seu filho. E você ama Jesus de tal maneira que dá a sua vida para Ele? Ou você pensa que ir na igreja já é o suficiente para dizer que você deu a vida para Jesus? Ou você começar a ler a Bíblia e dizer, ah, já é suficiente, já dei a minha vida, já dei meu tempo para Jesus? Não, minha amiga, meu amigo, é tudo por tudo, ou é ou não é, ou dá ou desce. Ou você dá a sua vida, entrega a sua vida, dá a sua vida no altar, ou então desce do altar e vai viver o inferno que você tem vivido. Vai continuar vivendo assim até a morte. Então você tem que cair em si e conferir que a sua vida está nas suas mãos. Então, a minha experiência foi essa com Deus. E eu posso falar isso. Eu posso falar isso com vocês. Durante mais de um ano, eu aceitava Jesus, entregava Jesus, entre aspas, para Ele lá no altar, mas, no altar não, diante do altar, mas não entregava Jesus no altar a minha vida. Eu não entregava, porque eu gostava da minha vida lá fora,
Eu tinha os meus pecadinhos, as minhas vantagenzinhas de jovem, de adolescente. Eu não queria abrir mão daqueles prazeres. Eu não queria abrir mão. Eu queria continuar naquilo. Mas eu queria também a salvação. Eu queria Deus, mas não queria deixar os prazeres da carne. Eu queria o Espírito Santo, mas não queria deixar os prazeres da minha vontade, do meu ser. Então, assim eu vivi até os 19 anos, quando Deus, pela misericórdia dele, me levou ao fundo do poço. Ele me levou no fundo do poço, na aflição, na angústia, na dor. Ele me levou lá embaixo. E eu fiquei sozinho naquele poço, como o profeta Isaías, como os outros profetas, Jeremias. Eles foram colocados num poço. Eu fui colocado num poço. E quando eu me vi sozinho, desesperado, sem chão, sem a quem clamar, sem a quem pedir, sem a quem pedir ajuda, aí só teve uma única alternativa. Sabe qual foi? Eu olhei para o alto. Eu só podia olhar para o alto, porque a solução veio lá do alto. E eu tinha que olhar para o alto. E só do alto viria a solução, porque do alto que sairia uma corda que iria me tirar daquele buraco, daquele poço quase sem fundo. Foi quando, naquele momento de desespero total, eu entreguei, eu me rendi. Sim, Senhor, está aqui a minha vida. Está aqui a minha vida. É isso aí. Quando uma pessoa, por exemplo, é assaltada, quando uma pessoa está sob a mira de um revólver por um bandido, a primeira coisa que ela faz é levantar as mãos, dizendo assim: eu me rendo. Ela, naquele momento, ela dá tudo que ela tem, tudo que ela possui, para não perder a sua vida. Não é assim? Não sei se isso já aconteceu com você. Ela dá tudo, joia, dá tudo. Mas ela quer sair daquela situação de qualquer maneira. Não é assim? Deus, para salvar você, a mim, ele teve que dar o filho dele. Porque ele nos amou tanto, que não havia anjos que pudessem substituir Jesus. Ele teve que dar o filho dele. Agora eu pergunto a você: você acha que Deus vai aceitar parte de mim, parte de você? Você acha que ele vai aceitar 99,9% de você? Não, é 100%, é tudo por tudo. Então, você não recebeu o Espírito Santo e não tem recebido o Espírito Santo enquanto você não recebeu, e porque você não se entregou, você não priorizou, você não amou a Deus de todo o seu coração, você não amou a Jesus, você não deu para ele todo o seu sentimento, toda a sua alma, todo o seu coração, toda a sua vida. É tudo, tudo, ele tem que ser o primeiro. Isso que é buscar o reino de Deus em primeiro lugar. É isso que é buscar o reino de Deus em primeiro lugar. E quando a pessoa faz isso, aí sim, ela recebe tudo de Deus. É tudo por tudo. Você se entrega 100% e Deus te dá 100% dele, que é o Espírito Santo. O Espírito Santo só vai vir sobre você quando você colocar toda a sua vida no altar. Só quando você entregar 100% no altar é que o altar vai empoderar você, o altar vai santificar você e vai fazer de você uma escolhida, um escolhido de Deus. Então, minha amiga e meu caro amigo, é óbvio que para a pessoa chegar ao ponto de dar o seu tudo, ela tem que se arrepender, ela tem que deixar o pecado. Ela não tem que pensar no que vai perder, ela não tem que pensar no que vai dar, ela tem que pensar apenas o seguinte: está aqui a minha vida, por inteiro, 100%. O Senhor me amou de tal forma que deu Jesus, pois eu te amo de tal forma que eu te dou a minha vida.
Mais do que minha mãe, meu pai, meus filhos, minha família, minha esposa, meu marido, meu noivo, minha noiva, meu futuro marido, a minha futura esposa. Tudo, tudo. Aí sim, você entrega todo o seu ser, tudo que você é. E se você é uma pessoa insignificante, que não tem nada e provavelmente não tenha mesmo, para dar em troca para Deus, na mesma proporção que Ele tem dado para você, você não tem nada para dar. Tudo que você tem é para viver apenas alguns anos. E depois morre, acabou. Já era. Então, pensa comigo, minha amiga. Vamos pensar na palavra de Deus em termos de fé. Fé é isso. Deus nos dá fé, sabe para quê? Para que a gente tenha coragem para fazer aquilo que nós não faríamos em situação normal. É isso aí. Então, Deus me deu coragem para chegar e me render e dizer, sim, Senhor, olha, tá bom, eu deixo tudo, eu deixo os meus pecados, eu deixo a minha vida devassa, eu deixo as minhas mentiras, eu deixo a minha vida, essa vidinha que eu venho vivendo, tão mesquinha, que eu tenho me agarrado, eu deixo de lado, eu entrego tudo para Ti. E foi quando eu entreguei tudo, foi que Jesus, então, me perdoou, me aceitou, me lavou e me fez uma nova criatura e me deu o Espírito Santo. Então é assim, se você dá, você recebe, se você não dá, você não recebe. Ou dá, ou desce. Foi o que eu falei há muitos anos atrás e que foi colocado de forma digamos assim, deformada. Mas é isso mesmo. Quando você dá, você sobe. Quando você não dá, você desce. Ou dá ou desce. Essa é a pura verdade. Se você der a sua vida, você recebe o Espírito Santo. Você é colocado no alto e santo lugar, junto com o Senhor, com o Espírito Santo. Agora, se você não der, você vai continuar vivendo no baixo. Você vai continuar vivendo essa vidinha desgraçada aí que você está vivendo. Então, eu pergunto, isso é religião? Isso é igreja? Não, isso é vida. A fé que dá vida. A fé do dar que traz toda a plenitude de Deus para dentro de você. Jesus disse, é chegado até vós o reino de Deus. Não é chegado até vós um pouquinho de dinheiro a mais, não é chegado até vós uma casinha melhor, uma roupa melhor, uma condição econômica melhor. Não, é chegado o reino de Deus, não é o reino nem deste mundo. Que com todo o seu ouro, com toda a sua extravagância, não satisfaz a alma de ninguém. É o reino de Deus. Quando o próprio Deus, na pessoa do Espírito Santo, se faz presente em nossa vida, em nossa mente, e começa a reinar, e começa a conduzir a nossa vida de acordo com a vontade dele. Então, o arrependimento, minha amiga, não é tão fácil como a palavra, falar a palavra arrependimento, não. Arrependimento exige que você negue a si mesmo, que você abra a mão de tudo, 100%. Se você quer uma vida nova, você tem que dar essa vida velha, com todos os seus prazeres. Você tem que dar tudo. Então é tudo de Deus pelo seu tudo. E enquanto você não fizer isso, você vai continuar gemendo e ninguém vai poder fazer nada por você. A culpa é de quem? É da igreja, do pastor, do bispo? A culpa é da doutrina? Não. A culpa é de Deus? Não. A culpa é sua. Porque a vida sua é só sua. Só você tem autoridade de dar ou de negar. Jesus, só Ele, o Pai eterno, tinha autoridade de dar ou negar Jesus para nós. Ele deu. De tal forma que Ele amou a gente, que Ele deu o Filho dEle. E você? Você diz que ama a Deus, você tem dado a sua vida para Ele? Porque falar eu te amo é fácil. Levantar as mãos e dizer aleluia é fácil. Dar oferta é fácil. Dar o dízimo é obrigação, é fácil. O difícil é dar a vontade, os desejos, as cobiças, os pecados, é colocar tudo no altar, é queimar tudo lá no altar. E dizer, ó meu Deus, eis-me aqui, faça de mim a tua vontade.
Então, você está fazendo aí a vigília, você ora, você entra de madrugada, você interrompe o seu sono para orar a Deus. Mas mais importante do que você faz, do que orar de madrugada, de buscar a presença de Deus, mais importante do que tudo é você dar a sua vida. Porque se você ora de madrugada, se você pede a Deus, você clama, você suplica, mas não dá a sua vida, você vai continuar vivendo a mesma vida. Que é o que faz a maioria dos crentes. A maioria dos crentes faz isso. Ora, jejua, dá oferta, etc, etc. Vão na igreja, são fiéis, leais na igreja, mas não entregam os seus pecados, a sua vida. Não abrem mão do seu querer. Não dão. Não dão a sua vida. E porque não dão, não recebe. É isso aí. Ou dá, ou desce. E quem decide é cada um de nós. Eu decidi dar. E hoje, graças a Deus, graças ao meu Senhor, hoje eu posso falar para vocês, eu posso pregar o Evangelho, eu posso falar o que eu estou falando. E porque eu dei, o Senhor me deu o reino dos céus. Ele não me deu mixaria, não. Ah, o bispo Macedo é rico, é o mais rico do mundo. Tá. Eu tenho o reino dos céus, o reino de Deus dentro de mim. E ele quer dar para você também, mas você... Só depende de você, não depende de ninguém mais. É só você. Só você tem que decidir isso. Pense bem. Pense bem. Avalie a sua vida. Pese a sua vida. Faça um exame introspectivo. E a verdade você vai concluir. Eu tenho sido meu, minha. E por isso que eu tenho vivido assim. Você sabe que um judeu disse para mim assim, bispo, nós temos aqui uma filosofia de vida. A água parada se contamina e dá origem a micróbios e doenças e enfermidades. Ela fica podre. A água tem que correr. A água tem que correr. Tem que fluir. Não pode ficar parada. Não pode ficar parada. Jesus disse, aquele que beber da água que eu lhe der, que é o Espírito Santo, essa água fará nele uma fonte para a vida eterna. Então Deus fez de mim essa fonte, e não só de mim, mas de tantos quantos beberam da água e se entregaram, se deixaram fluir para o altar, se renderam ao altar, se deram, deram para Deus. E por isso, hoje, vivem a plenitude da vida com o Altíssimo. Essa é a realidade. Por isso que muitas pessoas vivem a pedir oração. Ora para mim, bispo, ora para mim, ora para mim, ora para mim. Se elas fossem a fonte da vida, se elas bebessem da água que Jesus nos dá, Elas mesmas orariam por si mesmas, elas mesmas orariam pelos seus entes queridos, elas mesmas fluiriam a vida que, através delas, o Espírito Santo quer dar para outras pessoas. Mas são pessoas que só querem receber. Vivem a pedir. E aí vai fazer o quê? Não entende ou não quer dar? Entende, mas... Difícil é abrir mão do seu eu, dos seus desejos, das suas cobiças, dos seus sonhos pessoais, projetos pessoais. Aí fica rodando, igual o cachorro rodando atrás do rabo, não sai do lugar. Bom, é isso aí. Que Deus abençoe a todos vocês e até amanhã, em nome do Senhor Jesus. Amém.